Ah, velho, como é que eu errei? Como é que eu pinei esses tiros? Sensibilidade muito alta ainda. Incrível, velho. Mula que eu sou. Nossa, essa porcaria não vai renderizar. Ai, fi, renderiza. Nossa senhora, olha pra você ver isso, gente. Olha. Olha isso. Não dá pra me entrar, não. Achar uma arma aqui e lá. Um cara ali também. Achava que eu tô morto.
Nossa, dá pra jogar assim não. Como é que joga assim, pessoal? Explica. KS atrás. Capa jogo, não capa jogo.
Que bagulho bugado. Bugada porra, viu? Ah, só falta as Dilma cair em cima de mim. Eu sou azarado, né? Você quer ver? Fica olhando, pessoal. Fica olhando. Opa, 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 opa. Não, que lugar horrível. Essa pena que tivesse safe, tá bom. Um cara lá na fazenda. Tem um cara lá na fazenda. Escutei os tiros dele. Bug lá. Porra.
Ali. Caindo muito. Bora! Vamos correr! Três tiros, cara! Que isso? Como é que eu errei esse tiro ali? Atrás de mim! Silenciado! Ai, maldito, maldito! Minha frente, galera, olha ali. Ai, que burrice, devia ter corrido. Tiro tá vindo à direita, é esse cara aqui, ó. Ele ali na minha frente. Tem outro gás lá e eu preciso sair rápido. Onde é que bateu o outro, pessoal? Eu não tenho kit médico para ajudar. Tem que correr agora. O próximo dano desse gás aí, eu não vou sobreviver a ele não. Rápido. Demora em média, vou demorar 15 segundos. Ó, o cara silenciado na minha frente. Socorre. Socorre. Eu sei que tem dois caras aqui, tem um cara aqui em cima, à minha direita. Segundos.
Porra, será que eu chego? Vamos ver, né? Tô dando passos aqui, perto de mim. O cara correndo aqui na minha frente, pessoal. Nossa, a galera correndo aqui na minha frente. Tá nem pra parar pra pegar ele. Só corre! Corre! Corre, Sidonego! Corre, Sidonego maldito! Cara, tá aqui em cima, na minha frente. Corre, maldito! Ai, tô metido em outro lugar. Audição. Opa! Tem um cara nas minhas costas. Opa, tem um kit full. Bora! Socorre, maldito! Socorre! Corre, filho da égua! O cara não mata o outro, não? Olha ele ali na pedra ali. Deitou. Ah, que bosta, que burrice!
ficar aqui mesmo. Passar em cima da fazenda. Não renderiza. O problema é render, galera. Não renderiza. Aí é um tormento, um sofrimento. Oba, olha o tanto de gente. Oba. Aí a gente gosta de quina. Vai ter um carro aqui. Se o cara cair aqui, ó, sempre passem nesses lugares. Sempre. Bom, parece que renderizou, né? Por isso que eu passo aqui sempre, galera. Sempre, sempre, sempre. Passem sempre. Ó, a festa começou, ó. Garanto, pode passar aqui que não falha. Costuma ter capa 3, colete 3, já tô vendo ali um SKS, parece que é uma SKS aqui embaixo. Aí, ó. Aí, ó, SKS, a gente põe 4x nela. Computador de recursos, capricho, capricho. Esse aqui a gente pode dropar também. Ai, tinha que ser o de aéreo, outro, FA, mas... problema não, a gente acha. Opa, bagulho pra trás aqui na munição. Então... mais bala de SKS. E ó, passem sempre aqui nesses lugares. Não deixem de passar. Aí, ó. Vamos achar uma mirinha. Aí, ó. Vendo? Nunca deixem de passar. Sempre venham aqui. Carzinho, M4. Um capa 3 seria ideal, hein? Mira laser. Los leones venham sempre aqui. Sempre venham. Tem que ser, tem que ser, tem que ser. Tem que ser. Será que é ele? Oba! Aí, viu, galera? Esse lugar aqui é fantástico. Venham. Não deixem de vir. Eu recomendo. Azinord recomenda. Opa, holográfica. Melhor que a laser. Eu tô intrometido querendo chegar aqui. Sentimos já. Agora uma 4x, acabou. Estamos habilitados pra guerra. Olha, já explodiram o cara. Passar aqui, safe. Tem item pra ganhar o jogo já, hein? Bonitinha. Agora só falta pininho aqui em cima que eu acho.
faltou na partida passada. Nossa, M4 tá full. Silenciada. M2. Analgésicozinho. Panelita a gente já tem. Outro laser. Outra. Aí, boa. Aí, ó. Bem, tá sempre preciso. Mais que suficiente. Pode levar 30 tiros, tá bom. Mais que isso é besteira. Vou gastar um colete, hein? Colete 2. HE. A gente vai vir aqui em cima aqui e vambora pro safe, véio. Nada. Bora pro safe. Tem um macetezinho na janela aqui, ó. Esse pode ficar aqui, tá vendo? Ó? Aqui você pega os caras, ó. Prá! Ninguém sabe se você tá aqui em cima. Bora. Bora pro safe. Também esse gás não. Ó. Bora. Esse grid aqui é uma maravilha, viu? Um cara aqui. Lá de fora. Acho que eu não escutei ele não. Aqui fora. Tá aberto, tá aqui, ó. Tá do lado direito. E fora, eu escutei ele. Aqui fora tá em cima. Mas tá aqui, tem um cara aqui. Mano, acho que não escutei não.
Puta, nem tocar, velho. Tá esperando eu pegar o bug. Onde é que vai estar? Tá ali, eu escutei ele correndo pra cá. Ele ali, ó. Dentro da igreja. Sai fora, seu trouxa. Quer roubar meu carro? Pegar o loot, né? Ele capotou meu bug, aí. Tão maldito que conseguiu capotar meu bug. O cara da moto parou ali também, né? Nossa, o cara não tinha nada. Agora eu quero pegar aqui a moto ali. Ah! Vou embora com a minha moto! Já nos resta correr. De novo! Esse mapa é bem mais difícil que Querengel, tá? Um negativo aqui, bom, vai pra esconder daquele cara do morro ali. Aqui não é bom.
casinha aqui é top. É, eu deixo a porta aberta porque os caras já acham que já passou gente. Aí eu escuto os passos dos caras. Por isso. Olha lá, vi, ó. É um tiro bem distante, vamos ver. Acertei o pezinho, hein? Um pouquinho mais pra cima. Acertei o carro, hein? Tá no carro, lá, ó. Clipa isso aí, gente! Vamos esperar fechar. Dois minutos. Opa! Opa! Olha! Nas costas do safe! É. Vamos ver se o Planoso agora ajudou, né? Eu não posso pinar. Aquilo ali parece muito uma cabecinha, hein? Costas aqui, eu tenho que ficar esperto que a galera vai vir toda em peso. Valeu, Pedro. Tamo junto, velho. Salve pra você. Opa. Na casinha do lado. Entra, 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 entra. Entra, entra. Entra, entra. Valeu, Tag Killer. Obrigado. Trouxe loot pra mim. Ô, balinha, tô precisando. Kitzinho. Opa, HE nunca faz falta, né? A gente tem, o montinho também tem, o cara não tem birico, né? Mas tá bom. Não tem mais reclamar, não. Será que eu tenho estendido? O colete dele tá melhor que o meu, hein? O dele é dois, hein? Não, coitado, também não tinha. É. Pô, o dele é dois, velho. Será que esse colete dele? O coletinho dele tá melhor que o meu, o colete dele é dois. E o colete tá aqui. Mesmo lenhado, pessoal, um colete dois segura mais que um colete um. Opa, tem tiro silenciado aqui, ó. Tiro silenciado aqui, pra cá, ó. Vindo das minhas costas. Depois que é negativo ali, ó. Ele parece muito com o cara, né? Parece demais. Não dá pra ver. Tá ali naquela direção, ó. Olha lá, ó. Olha o cara silenciado. Pô, você só podia botar a cabecinha. Só ó. Parece o capa dele, hein?
O cara vai ter que subir, ué. Olha, na minha frente, que maravilha! Nossa! Chegou um cara aqui. Tá na outra casa ali. Tem um cara aqui. Que vinha, tá nesse negativo aqui, ó. Tá aqui, ó. Lembra do peso, você dá a cara, não bota a cara. Tem um cara aqui. Que me escutou, tenho certeza. Um cara aqui, velho. Os passos dele, tô escutando os passos dele à minha direita. Você é grosso, hein? Nossa, que lag que deu aqui. E esse lag? Nossa, isso é WM. N14. 9 segundos pro gás. Não tem ninguém aqui embaixo. Olha o cara aqui, pessoal. O cara ali,
matou o outro, velho. Nossa, que bosta! Ai, valeu, valeu. Amanhã tem mais. Tamo aí a partir das 14. Obrigado por todo mundo que tá aí na live. Valeu.